E olha, o Ministério da Educação divulga hoje o resultado da lista de espera do programa Universidade para Todos. O prazo para os estudantes apresentarem os documentos vai até 28 de agosto. As bolsas só serão concedidas depois da, da aprovação desses documentos. Para consultar o resultado, basta acessar prouniportal.mec.gov.br.